Shalom, queridos, sejam bem-vindos, Deus abençoe a todos, que alegria poder recebê-los aqui nessa live, hoje aqui com o querido pastor Josué Brandão. Eu creio que será um tempo especial para as nossas vidas. Se for possível, já comece a divulgar esta live, não é? Clica neste aviãozinho aí abaixo aí do seu celular e vamos começar a divulgar essa live. Eu creio que será uma bênção para todos nós, né? Enquanto isso aí, por favor, diga o seu nome, a cidade de onde você está falando, por gentileza, para que nós possamos aqui criar uma melhor interação. Tá bom, pessoal? Sejam todos bem-vindos. Já, não é? É 12:03 agora, receberemos o querido pastor Josué Brandão, pastor presidente da Assembleia de Deus Cristianismo Sem Fronteiras, em Feira de Santana. É um dos mais reconhecidos pregadores pentecostais do Brasil, não é? Então, será muito bom ter aqui a presença do pastor Josué Brandão, que dispensa comentários, tá, pessoal? E também vão se preparando, tá, pessoal? No domingo passado eu fiz uma live muito especial com um amigo querido, pastor Eliel Sobrinho, e nós vamos repetir essa live devido a muitos pedidos, não é? E também porque, infelizmente, a internet falhou um pouco. Nós estamos aqui tentando resolver esse pequeno problema, mas nós cremos que será resolvido e nós seremos todos abençoados por Cristo Jesus, o Senhor, tá bom? Pessoal, chamem aí o pastor Josué Brandão, por favor, não é? Para que ele apareça, né? Ele esteja aqui conosco. Enquanto isso, pessoal, muita gente está entrando, hein? Compartilhe aí essa live aí, clique no aviãozinho, para que mais pessoas sejam alcançadas, mais vidas sejam alcançadas. Hoje um tema imperdível, né? Igreja de Éfeso, a igreja do Apocalipse, a primeira igreja do Apocalipse, em que João recebe a revelação de Deus na ilha de Patmos, não é? Lá perto do mar Egeu, onde estava trancado as portas da prisão, mas os céus estavam abertos. As pessoas podem nos trancar, as situações podem nos trancar, o desespero pode nos trancar, mas Deus nunca deixará o céu fechado para nós. Amém? Pessoal, chame aí o pastor Josué Brandão. Deixa eu ver se ele já está presente aqui, não é? Mandar já o convite aqui para o pastor Josué Brandão. Pastor Josué Brandão. Aí. Tá bom, pessoal? Então, hoje é a igreja de Éfeso. Éfeso significa desejável, não é? Logo, logo nós vamos fazer aqui uma abordagem histórica da cidade e depois eu vou deixar aí o pastor Josué Brandão fazer os apontamentos. Pastor Marcelo. Paz do Senhor, meu querido. Paz do Senhor, meu amigo. Tudo bem contigo? Eu estou arrumando a bagunça que a Catarina fez aqui para diminuir o estrago. A princesa. Né? Exatamente. Tudo bem contigo? Tudo bem, pastorzão. E o senhor, como é que está a Feira de Santana aí? Como é que estão as coisas aí? Quente. Deixa eu levantar aqui meu equipamento para minha testa aparecer. Tá, por favor. Fica à vontade. Tá? É que Catarina, quando entra aqui na minha sala, ela entra para dominar, então. Mas já está crescendo no meio da erudição. Isso é muito bom, né? É verdade. Que Deus nos ajude. É. E como é que está aí, pastor? Está em lockdown? Está com restrição aí? Amigo, nós estamos com lockdown em Salvador e região metropolitana. Na verdade, já vai fazer aí 30 dias de comércio fechado. É uma situação bem ruim. A maioria das cidades do estado, na verdade, né? Feira de Santana é que o prefeito não assimilou o decreto de lockdown e toque de recolher na sua inteireza.
Então, por exemplo, o comércio ficou funcionando por controles de horários, por categorias e tal, mas o comércio funcionou, né, com controle de acesso, limitação de público. As igrejas também receberam, em Feira de Santana, as igrejas podem funcionar só que com até um terço da capacidade. O toque de recolher em toda a Bahia está a partir das 18 horas. Feira de Santana, o prefeito estabeleceu a partir das 20, né? Então a gente está fazendo o culto 17 horas. A gente sabe que durante a semana, impossível. Impossível, né? Salvador, essa semana é que houve uma flexibilização para o funcionamento das igrejas, com até um terço da capacidade, só que o toque de recolher em Salvador começa às 18 horas. Então, por exemplo, quarta-feira eu fiz um culto aqui em Salvador, 15 horas. Puxa vida. Você faz um culto 15 horas, você sabe que não, né? E amanhã, por exemplo, o culto em Salvador será apenas pela manhã, porque não tem como fazer o culto da tarde, né? Pastor, deixa eu pegar minhas anotações ali, senão eu não consigo, tá? Tá. Pessoal, vai compartilhando essa live aí, por gentileza, não é? Nós estamos tendo a honra de receber aqui pastor Josué Brandão, como eu disse, pastor presidente da Assembleia de Deus Cristianismo Sem Fronteiras, um dos mais gabaritados pregadores do Brasil e conhecido mundialmente, né? Tem pregado em vários países do mundo. E eu quero já desde já agradecer a generosidade do pastor Brandão, porque ele é requisitado no Brasil inteiro, né? Tamo Brasil junto, inteiro. amigo. Tamo juntos. Eu sei, mas honra quem tem honra, né? É uma pessoa muito querida, muito, né, respeitada. E muito obrigado, pastor Josué, aí dispor aí desse tempo na sua concorrida agenda para nos atender, viu? Eu vi uma frase essa semana, que o camarada diz que nós não estamos no mesmo barco, mas estamos no mesmo mar. Ou seja, a tempestade é a mesma. Então, estamos juntos, estamos aqui para somar. E, aliás, estar com você é um prazer. Você é um exímio professor de hebraico, com uma boa habilidade em grego. Então, você pode somar muito com aqueles que desejam, crescer um pouco mais no conhecimento da palavra. Pode somar muito. Na verdade, Pastor Marcelo, nós temos no Brasil alguns tesouros, eu vou chamar de tesouros, que o Brasil não conhece, né? E, para piorar, nós temos no Brasil a triste cultura de só honrar as pessoas depois que elas já não estão entre nós ou depois que elas já não são nossas. Isso é uma cultura terrível no Brasil. Mas nós temos aqui no nosso país, só para fazer menção, alguns bons tesouros que não são conhecidos, pior. Porque pior do que não ser conhecido é não ser reconhecido. O que o Brasil precisa tratar é a questão do reconhecimento. A questão do conhecimento, cada um tem a sua dimensão, o seu foco, o seu propósito, né? Seu ideal. Mas o reconhecer. E eu vou falar com o pessoal que está na nossa live aqui, os comentários até foram suspensos aí, né? Mas eu diria que você é um mestre que nós precisamos, o Brasil precisa reconhecer, porque você pode nos ajudar muito Obrigado. no estudo da palavra. Muito. Ouvindo isso do Senhor é uma grande responsabilidade. Louvado seja Deus. Muito obrigado por essa palavra, viu, pastor? Agora. Valeu, meu amigo. Deixa eu perguntar, quer que eu coloque o fone? O áudio tá bom? Não Não, precisa? tá ótimo. A transmissão está perfeita. Eu vou começar aqui numa abordagem histórica e depois o senhor é o Avante Premier da live. Vou deixar Deus usar o Deus nos senhor aqui. ampare. Deixar Deus falar o nosso coração, como sempre tem falado através da sua vida. Eu vou fazer aqui uma abordagem histórica rapidinho, né, da igreja de Éfeso.
e depois o texto bíblico, o Senhor vai descortinando, vai abrindo, vai penetrando naquilo que Deus falar ao seu coração. Pode ser assim? Sim, sem dúvida. Então vamos lá. Éfeso significa desejável, era a maior e uma das mais importantes cidades da Ásia Menor, por isso eu penso que começa a lista das sete igrejas, né, sendo encabeçada por ela. Tinha aproximadamente, segundo William Barclay, 200 mil pessoas naquela cidade, um teatro famosíssimo que cabia 24 mil pessoas, né? E também lá estava o porto mais importante da cidade. Conforme Atos capítulo 19, verso de número 35, aquela cidade também era o centro do culto a Diana, grande Diana dos Efésios, né? Cujo templo era uma das sete maravilhas do mundo. Nesse templo havia muitas sacerdotisas cultuais, prostitutas cultuais, né? E ali houve um grande avivamento. Quando nós lemos Atos capítulo 19, quando Paulo pregou ali naquela cidade, né? Paulo esteve em Éfeso duas vezes, né? No final da sua segunda viagem missionária, por volta do ano 52 d.C., e depois, na sua terceira viagem missionária, quando permaneceu naquela igreja por 3 anos. Então, nós estamos falando de uma igreja altamente relevante, altamente destacada, né, no cenário do Novo Testamento, e pela grandiosidade, se é que posso usar estas palavras, dos pastores que pastorearam aquela igreja. Paulo foi pastor daquela igreja por 3 anos. Imagine uma igreja ser pastoreada por Paulo, né? Depois de Jesus, eu creio que o Brandão vai concordar comigo, é o apóstolo Paulo. 50% do Novo Testamento foi escrito por Paulo. Depois, aquela igreja foi pastoreada por Timóteo, filho na fé de Paulo. Né? Então, olha a envergadura da igreja de Éfeso. Né? Estamos falando de uma igreja singular, né? De uma igreja que deixou marcas indeléveis, né? E depois foi pastoreada por nada mais, nada menos, pelo apóstolo João, né? Que recebeu a revelação de Jesus, né? No Apocalipse. Então, dito isso, pastor Brandão, aqui apenas aqui um fundo histórico. Tem mais um aí, né, pastor? Tudo indica que Policarpo também tenha pastoreado Éfeso, né? É possível, é verdade, é verdade. É verdade, é verdade. Verdade. Mas, pastorzão, a palavra é sua. Fiz aqui uma breve introdução histórica, agora o senhor pode pontuar aquilo que Deus fala ao seu coração, os destaques da igreja, qual era o problema da igreja, o que Deus quer nos ensinar através dessa igreja de Éfeso aí, no Apocalipse. Vamos juntos nisso aí, nessa viagem a Éfeso. Como eu pontuei, Policarpo, tudo indica que tem, aliás, há quem defenda que tanto Policarpo quanto Irineu tenham sido filhos da igreja de Éfeso, né? Exato. São pais da igreja. Mas, pastor Marcelo, eu gosto de analisar, eu tenho até uma série de mensagens antiga sobre as sete igrejas da Ásia Menor. Vou até voltar a falar sobre esse assunto aí, porque eu estou numa série de mensagens em Atos 2:42. Uhum. Que começamos em fevereiro do ano passado, né? Março do ano passado. Nossa! Parei em dezembro para dar uma pausa, porque a gente todo ano tem uma campanha, a campanha dos 12 cestos, né? Sim. Então eu parei em dezembro e agora em abril eu retomo falando sobre a Igreja Apostólica de Atos 2:42. Depois disso, eu quero tomar um tempinho falando sobre as sete igrejas, né? E eu gosto sempre de analisar as sete igrejas em conjunto. Não que eu vá aqui caminhar nas sete igrejas, né? Nosso foco é Éfeso. Mas a nossa análise inicial, eu queria analisar primeiro com você, se você me permitir, o aspecto geral das cartas, das sete cartas, e depois a gente compreendeu um pouquinho o aspecto específico da igreja de Éfeso, deixando as demais cartas para aqueles convidados seus que virão tratar delas por conseguinte. Né? Então, deixa eu destacar aqui o aspecto geral das cartas, as sete cartas.
elas seguem um padrão, né? A maneira como Jesus disponibiliza para o apóstolo João o conteúdo que vai ser direcionado a cada uma das igrejas segue um padrão. Por exemplo, a primeira característica das cartas é o seu caráter moral. O princípio da santificação, né? O princípio da transformação, ele reclama naquelas igrejas o abandono de alguns valores espirituais que não poderiam ser negociados. Verdade. Né? Uma segunda característica que tem em todas as cartas é o que a gente chama de o caráter geral das cartas. É a maneira como Deus trata cada uma das igrejas, seguindo essa orientação padronizada, mas destacando as características individuais de cada uma delas. Aí, dentro disto, nós temos os elementos gerais das cartas. Para quem está anotando aí, porventura, né? Os elementos gerais das cartas, que trata primeiro do destinatário. Toda carta tem um destinatário. Ao anjo da igreja que está em... Né? Então, esse é o primeiro aspecto. O segundo aspecto, logo após Jesus anunciar o destinatário das cartas, Jesus se apresenta. Aí vem a identificação do senhorio de Cristo. E é incrível que ele se apresenta para cada uma das igrejas com títulos distintos. Verdade. Né? Alguns estudiosos, inclusive, dizem que os títulos que Jesus atribui a si mesmo em cada uma das cartas está relacionado ao que ele vai dizer para aquelas igrejas do seu comportamento, da sua vida, do seu nível de espiritualidade ou de abandono da doutrina do cristianismo. Né? Então, nós temos destinatário, identificação do senhorio de Cristo, depois vem um recado direto de Jesus às igrejas, porque ele começa dizendo assim: eu sei as tuas obras. E é interessante que obras ali não se refere apenas a feitos, realizações, mas comportamento. Verdade. Testemunho. Então, eu sei o que você anda fazendo. Né? Depois do destinatário, a identificação de Cristo e o recado para as igrejas, aí vem as advertências. Aí, irmão, para cada uma, Jesus traz o seu pacote. É. Né? A carta encerra com promessas. Todas as sete cartas têm promessas aos vencedores. E todas elas concluem com um refrão padrão. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. E é interessante que alguns estudiosos aferem a essa expressão, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Porque, regra geral, ouvidos todos têm. É. Mas a ideia aqui é você tem ouvidos para ouvir. Está cumprindo o propósito? Está ouvindo o que eu estou te falando? Está prestando atenção no que eu estou te alertando? Seria mais ou menos esta a observação de Jesus quando escreve para estas igrejas. Chegando em Éfeso, aí a gente abre uma janela que, na verdade, pastor Marcelo, eu concordo com a escola de pensamento que defende que essas igrejas são figuras que representam toda a igreja universal, a igreja de Cristo, a igreja cristã, isso, nos sete períodos da sua história, né? Seguindo esta compreensão, nós vamos entender que Éfeso retrata a igreja apostólica, a igreja do primeiro período. Né? Ela é seguida pela igreja de Esmirna, sim, né? Que segundo essa escola de pensamento, a igreja de Esmirna representa toda a igreja cristã dos anos 150 até por volta dos anos 313, 315, exato, né? Que é a igreja que enfrenta toda aquela perseguição inicial, todo aquele, né?
o levante dos imperadores, dos 10 imperadores mais cruéis da história, né? Aquela perseguição retratada, inclusive, em Hebreus capítulo 11, lá nos versículos 23 a seguir, né? Que nós gostamos de Hebreus 11, até pela fé, fizeram proezas, escaparam ao fio da espada, da fraqueza, tiraram forças. Aí, logo em seguida, o escritor diz assim, tiveram seu corpo cerrado ao meio, foram perseguidos, andaram errantes. E é incrível que ele diz que aquilo também foi pela fé. Foi pela fé, exatamente. Não é verdade? E alguns ignoram. Então, Éfeso representa a igreja do período apostólico, Esmirna, a igreja perseguida de 150 anos, 150 até 316. Depois vem a terceira igreja, que é Pérgamo, que representaria aí o período 313 ao período do ano 600, um período bem apóstata, tenebroso da história da igreja, né? Tiatira representa a igreja cristã dos anos 600 até mais ou menos os anos 1500, sim, um período chamado, inclusive, de Idade das Trevas, né? De desenfreamento, satanização, apostasia total. Total. É nesse período que surgem todas esses desvios doutrinários da chamada igreja cristã, né? Então vem aí o culto aos mortos, a adoração, veneração à Maria, né? Adoração aos ídolos, está todo nesse período aí. Mas também é nesse período que surge John Hus, Martinho Lutero, Wycliffe também, que aí nos anos 1517 surge a Reforma Protestante, que vem sendo representada na Igreja de Sardes, uhum. E Sardes cobriria o período aí de 1517 da Reforma, até por volta de 1750, quando surgem os grandes evangelistas e avivalistas da história da igreja. Né? Depois vem Filadélfia, representa essa igreja do avivamento que surgiu com esses grandes evangelistas, como resultado da Reforma Protestante. Ela chega aí até os beirais do século XX, e por incrível que pareça, nós representamos ou somos representados por Laodiceia. Agora doeu, né? Aí pega pesado. Mas vamos lá, voltando para Éfeso, capítulo 2, como é que você quer fazer? A gente vai lendo e vai... Isso, fica à vontade, a live é do senhor. O senhor é meu convidado de honra aqui, pode ficar à vontade. Então tá, muito obrigado. Eu sei que as pessoas se incomodam com os comentários... Tá. Mas às vezes os comentários até dão norte de feedback das pessoas que estão acompanhando. Você acha que é legal suspender? Não, vou liberar um pouco aqui então, tá bom? Não, se você achar que é melhor assim com a tela limpa, para mim tudo bem. Às vezes eu gosto do feedback para a gente ter uma... Liberado os comentários a pedido do pastor Josué Brandão. Manda quem pode e obedece quem tem juízo. Aqui eu não estou mandando nem aqui em casa, irmão. Tá? É que às vezes o feedback do pessoal acaba sendo interessante. É claro que a minha cara fica cheia de letrinha, né? Mas tudo bem. É. Vamos lá. Apocalipse 2, abre a Bíblia. Né? Cada um abre a Bíblia aí em casa, senão não justifica. Pega caneta e papel e prepara para riscar. Né? Isso mesmo. Eu até gosto da ideia de riscar a Bíblia. Né? Eu também. Ah, o irmão está citando aí que Onésimo foi bispo de Éfeso. Esses feedbacks são interessantes. Vamos lá. Ao anjo da igreja que está em Éfeso, escreve. Vamos lá. A carta é inicialmente direcionada ao anjo da igreja, ao pastor da igreja. É interessante que em Apocalipse capítulo 1, versículo 20, olha o versículo, volta aqui, 2:1. Isto diz aquele que tem à sua destra as sete estrelas e que anda no meio dos sete castiçais. Vamos lá.
o pastor da igreja de Éfeso, ou chamado nas cartas de anjo da igreja, é representado pelas estrelas. Sim. Apocalipse capítulo 1, versículo 20, Jesus deixa claro que as sete estrelas são os sete pastores, e os sete castiçais são as sete igrejas. Então Jesus diz, eu tenho à minha direita as sete estrelas, os sete pastores, o que indica uma posição de honra, ou seja, servir a Deus no ministério pastoral é um altíssimo privilégio de Deus aos homens. É. Né? É tanto que a Bíblia, Pedro diz que os anjos desejaram atentar para esta missão, né? E Jesus delega essa missão para nós, homens. Né? Por outro lado, Jesus vai e diz, eu tenho as sete estrelas à minha destra, à minha direita, mas eu ando no meio dos castiçais, eu ando no meio das igrejas. Então, é uma forma de Jesus dizer, vocês estão em posição de honra à minha destra, mas eu estou caminhando no meio das igrejas, como que inspecionando a maneira como elas estão sendo tratadas. Então, todo pastor, Jesus já começa aqui dando esse alerta, todo pastor precisa ter em mente que com o privilégio de estar à destra daquele que é dono da igreja, vem a responsabilidade de saber que o dono da igreja está caminhando no meio dela para averiguar de que maneira ela está sendo tratada. Isso. Né? Então, Jesus manda a carta para o pastor justamente porque é dele a responsabilidade da prestação de contas. Lá em Hebreus capítulo 13, versículo 17, lembra lá? Quando lembro. O escritor diz assim, que orai, cadê, como é o texto? Pelos vossos pastores. Sim. Obedecei vossos pastores, sendo-lhes submissos, porque velam por vossas almas, como quem há de prestar conta delas. É muita responsabilidade. Ah, então, quem pensa que pastorear é hobby, quem pensa que pastorear é lazer, quem pensa que pastorear é status, não deveria nem pastorear. Não tem consciência do peso que isso representa. Né? Então, vamos lá. Quem era o pastor da igreja de Éfeso? O pastor Marcelo já mencionou aí que Paulo pastoreou em Éfeso por pelo menos 3 anos. Sim. Aliás, antes de viajar para a sua terceira viagem missionária, Atos 20 e 28, né? Ele faz uma reunião com os obreiros da região de Éfeso para dar algumas orientações pastorais, muito interessantes, Atos 20, 28 a 31. Sim. Depois de Paulo, também Timóteo teria sido pastor de Éfeso, né? Tíquico, possivelmente Tíquico, também pastoreou Éfeso, segundo a carta de Paulo a Timóteo, capítulo de número 4, versículo 12, Paulo diz a Timóteo, eu enviei Tíquico a Éfeso, né? Aí alguém está mencionando, repetindo, que Onésimo pode ter sido bispo de Éfeso, né? Policarpo e Irineu certamente trabalharam também no ministério pastoral. Então, uma igreja alta. Ó a cabeça, olha os camaradas que pastorearam Éfeso. Meu Deus! Paulo, Timóteo, Tíquico, Onésimo, João, o apóstolo João, Policarpo, Irineu. Para por aí. É um time pesado, né? Talvez, pastor Marcelo, exatamente como você disse, talvez por isso a carta é aberta com a série de cartas é aberta com Éfeso. Ou seja, uma igreja altamente privilegiada. Não só pelo fato de que Éfeso era o primado do Mediterrâneo, né? Sim. Era uma cidade, como você já disse aí no início, que disputava com Antioquia e com Alexandria a posição de cidade mais importante do mundo antigo, né?
uma cidade que era um centro cultural, religioso e esportivo, né? Então, a série de cartas se abre com Éfeso, representando a igreja do primeiro século. Exato. Então, é fato, uma observação que eu fiz aqui, não se sabe ao certo quem era o anjo da igreja de Éfeso É. nessa época aqui, quando essa carta foi escrita. Mas se sabe que todos esses pastores estiveram lá. Isso é um privilégio extraordinário para aquela igreja e que Jesus está aqui destacando e valorizando. Vamos lá, versículo de número 1, né? Sim. Já vamos sair do 1 para o 2. Já falamos aqui que as estrelas são os pastores das igrejas, Sim. os castiçais são as igrejas. Certo. O pastor tem o privilégio de estar à destra de Cristo, mas tem a responsabilidade de saber que Jesus está caminhando no meio das igrejas, né? Versículo 2. Agora vem aquilo que eu chamei há pouco de, aliás, ainda no versículo 1, a identificação de Cristo, que nós já falamos, né? Ele se apresenta para cada uma das igrejas de maneira específica e distinta. Em Éfeso, ele é aquele que tem na sua destra as sete estrelas e que caminha no meio dos sete castiçais. Se o irmão fizer a leitura e a abertura de cada carta de Esmirna a Laodiceia, vai ver que em cada uma delas Jesus se apresenta de maneira distinta, de maneira específica e direcionada. Agora vem aquele recado direto. Deixa eu ver aqui alguma coisa, pastor. Se eu devo acrescentar aqui alguma informação. Muito bem, o recado. Conheço as tuas obras. Aí eu disse há pouco. Obras aqui não é feito, não são feitos, conquistas. Obras aqui está relacionado a testemunho, Muito bom. comportamento, comprometimento. O termo indica a expressão de temor do Senhor, fala do caráter geral da igreja, como ela manifesta esse caráter geral. Se a gente analisar assim de maneira direta, nós vamos perceber que Deus está sempre atento à nossa maneira de conduzir a nossa vida cristã em relação às escrituras sagradas. É. Porque a Bíblia não foi posta disponível. Vou pegar uma aqui, vem aqui o espírito do pregador, que de vez em quando tem que pegar a Bíblia para mostrar, Tem jeito né? não. A Bíblia não foi disponibilizada apenas para ser o nosso livro de leitura, mas a nossa regra, o nosso padrão de conduta. Então, conheço as tuas obras, e é muito interessante que quando Jesus diz conheço as tuas obras, eu anotei aqui, isso serve de conforto, mas também causa desconforto. Sim. Como assim? Conforto, porque saber que Jesus está me vendo me dá o alento extraordinário de não me importar, de não me medir pelo julgamento dos homens. Ah, Jesus me conhece, assunto encerrado. Mas gera o desconforto de saber que nada passa desapercebido aos seus olhos. Ele está vendo tudo. Então, quem pensa que Jesus está alheio, não está nem aí. Tá errado. Então, conheço as tuas obras. Vamos lá. Conheço o teu trabalho. Que em algumas versões está escrito: conheço o teu labor. É. Né? O termo grego usado indica labuta. É copos, né? No grego é copos aí. Kopos. Isso. É, kopos. Labuta. Isso. Esforço. Né? Trabalho extenuante. Trabalho extenuante, exaurir-se, a ideia de exaurir. Ou seja, É. eu sei que você tem trabalhado ao ponto da exaustão. Que coisa, hein? Muito extraordinário. Tá? John Então, Stott, Brandão, sem cortá-lo,
John Stott disse que essa igreja era uma colmeia industriosa, uma igreja que sempre estava trabalhando. É o que Jesus faz sugerir aqui, inclusive, né? É. E se a gente analisar, pastor Marcelo, possivelmente a igreja mais laboriosa da história foi realmente a igreja apostólica. Sim, sem dúvida. A igreja do primeiro século. Quer ver? Um exemplo. Eles, em Atos 1:15, eles são quase 120 irmãos. É. Em Atos 2:41, eles são quase 3 mil irmãos. Em Atos 4:4, eles já são quase 5 mil irmãos. Em Atos 2:47, a Bíblia diz que todos os dias o Senhor acrescentava à igreja aqueles que iam sendo salvos. Verdade. Né? Em Atos capítulo 4, a Bíblia diz que eles estavam todos os dias no templo e nas casas. Então, quando não havia reunião de ensino, de fundamentação doutrinária no templo, no pórtico de Salomão, nas casas as famílias se reuniam para ruminar aquilo que os apóstolos ensinavam da doutrina cristã. Atos 2:42, perseveravam na doutrina dos apóstolos. Eu estava lendo, até para ministrar sobre isso, porque eu estou ministrando, como eu falei, perseveravam na doutrina dos apóstolos ali, não indica apenas que eles praticavam, indica que eles estudavam ostensivamente. É isso mesmo. Então, é uma igreja de um labor incansável. A Bíblia diz, lá em Romanos capítulo 15, versículo 18, chegou um momento que Paulo diz assim, não há mais qualquer lugar onde esse evangelho não tenha sido pregado. Impressionante, né? Imagine que em 50 anos, pastor Marcelo, em 50 anos havia cerca de 500 mil de cristãos na região da Judéia. Exatamente. E em 60 anos, o mundo inteiro sabia quem era Jesus. Impactou o mundo aquela igreja. Impactou o mundo. Alguém perguntou aí, como cultuavam nas casas mais de 3 mil pessoas? Que casa era essa? Ô, irmão, faz uma pergunta dessa, não. Eu cultuo na minha casa, o Marcelo cultua na casa dele, você cultua na tua, todos estudando aquilo que o apóstolo havia ministrado. É isso aí, é isso aí. Tá? Era a igreja funcionando em casa. Isso mesmo. A família era, aliás, aqui vai caber uma bordoada na gente. A família não resumia o culto ao templo, a família trazia o culto para dentro de casa. Olha aí. Meu Deus. Então, por isso que eles tinham um trabalho ardoroso. Eles tinham um trabalho constante. Eu fiz uma anotação aqui, que deixa eu olhar, de Colossenses, capítulo 1, versículo 6. Eu não lembro exatamente o texto, mas diz assim, já chegou a vós, como também está em todo mundo, frutificando e crescendo. Assim como entre vós, desde o dia em que ouvistes e conhecestes a graça de Deus em verdade. Então o evangelho chegou à igreja de Colossos, estava frutificando e crescendo. Era uma atividade constante, por isso conheço o teu labor. Conheço o teu labor. Vamos lá. Cadê? Volta aqui para Apocalipse. Conheço as suas obras, conheço o teu labor e conheço a tua paciência. É. Perseverança. Upomone. Upomone. É. Conheço a tua permanência, constância, estabilidade. Não era uma igreja que ficava oscilando. Constância. Fala também da igreja apostólica. Sim. Né? Aliás, Atos 2:42. E perseveravam. E permaneciam na doutrina dos apóstolos. Na comunhão, no partir do pão, nas orações e no temor. 2:42 e 43.
E aí eu tenho dito sempre para os irmãos, Pastor Marcelo, que hoje a gente pergunta: cadê os milagres? Sim. Por que que não acontecem mais milagres no nosso meio? Aí alguém diz: os mais espirituais, é falta de oração, a igreja não ora mais. Será que é falta de oração? Porque assim, ainda que eu não ore o quanto deva, existem pessoas que têm uma vida de oração Sim, extraordinária. verdade. Eu conheço gente, Pastor Marcelo, que entra no quarto quinta-feira e sai domingo, Meu Deus. orando. Tá? Então, o segredo da igreja primitiva para os milagres e o crescimento não se resumia à oração. Perseveravam na doutrina, na comunhão, no partir do pão, nas orações e no temor. Aí, em seguida, o texto diz: e muitos sinais e prodígios se faziam. Então, os sinais e prodígios eram consequências de uma vida de perseverança. Exato, exato, Perseverança em quê? Na oração, na doutrina, na comunhão, no partir do pão, no temor de Deus. Então, esse é o aspecto que Jesus está destacando em Éfeso. Eu conheço as tuas obras, o teu trabalho, o teu labor, e conheço a tua perseverança. Que alguém já mencionou aí o John Stott, quando ele diz que perseverança aqui é paciência prolongada. é isso mesmo. Né? É a disposição de apanhar e continuar trabalhando, apesar de estar apanhando. É aquela pessoa de fôlego prolongado. Exatamente. Então, é muito interessante isso. Vamos mais? Vamos para frente, vamos para frente. Está muito bom. Vamos mais. Vamos lá. Já tem... Vi, rapaz, já tem 40 minutos? É, mas está gostoso. Vai embora, vai embora. Vai embora. Encerrou. Encerrou. Quando a graça flui, o tempo é um segundo. Vamos lá. Conheço as suas obras, estamos no versículo 2. Quem está anotando está fazendo um estudo exegético de Éfeso aí, tá? Conheço as tuas obras, o teu trabalho, a tua perseverança. Sei que não podes suportar os maus. E que pusestes à prova os que se dizem apóstolos e não são, Sim. e os achastes Mentirosos. mentirosos. Sabe o que é interessante, pastor Marcelo, aqui? Sim. Aqueles irmãos tinham esforço, eles trabalhavam, conheço teu labor, eram perseverantes na provação, eles conseguiam suportar os dias maus. Mas eles não tinham tolerância com os falsos apóstolos. Eles não tinham tolerância com os falsos ministros, com os falsos obreiros. É possível, alguns estudiosos pensam que esse termo não pode suportar os maus, pode se aplicar ao versículo 6. Apontando para os nicolaítas. Tens, porém, isto, que aborreces as obras dos nicolaítas, as quais também eu aborreço. Possivelmente, Exatamente. esses maus de quem o Senhor Jesus faz menção aqui, eram esses nicolaítas, a gente vai chegar lá, que estavam fazendo um trabalho de desvio doutrinário da igreja, trazendo uma sopa, um mingau de misturas para encorpar o cristianismo. No entanto, eles estavam distorcendo as doutrinas fundamentais da fé cristã, repito, que não podem ser negociadas. Então, era uma igreja que suportava o sofrimento, suportava a perseguição, suportava o trabalho, o labor, mas não suportava aqueles que se diziam apóstolos e não eram, se achavam mentirosos. É claro que eu tenho um estudo, eu não vou entrar nele agora, não é o propósito, nem a proposta. Isso aqui vem fazer a gente compreender que haviam, ou que havia, no período da era apostólica,
alguns ministros que chegavam nas igrejas se apresentando como apóstolos, sem selo. Ou seja, é gente que reivindica sobre si a unção que não recebeu. Meu Deus, é muito forte. Gente que reivindica para si a autoridade que não foi conferida. E vamos trazer aqui para cá, para nosso tempo hoje. Infelizmente, isso é muito comum. Comum. Muita gente reivindicando para si a autoridade que não foi conferida por Deus. Muita gente reivindicando para si títulos que não confirmam a vocação. Porque Sim. título é fácil adquirir, título a gente compra legal. E tem uns até que estão em promoção, tem título aí sendo vendendo mais barato. Né? Nós estamos em crise econômica, então tem título aí vendendo mais baratinho, não precisa pagar tão caro. Mas Meu título? Deus. Quem disse que título e unção são a mesma coisa? Nunca. Quem disse que credencial e chamado é a mesma coisa? Existem pastores que não têm o título, mas têm a vocação, a unção divina. É, isso é verdade, isso é verdade. Né? Então, muitos se dizem apóstolos e não são, e vocês não toleraram, vocês não. A igreja apostólica, representada aqui em Éfeso, ela não dá colher de chá para esses caras que chegavam reivindicando sobre si uma autoridade que não fora conferida por Deus. Por quê? Qual era o critério para reconhecer o ministério apostólico? Perseveravam na Sim. doutrina, na comunhão, no partir do pão, nas orações e no temor. Pronto. Se você não tiver esse credenciamento, querido, você pode ter título do tamanho de uma bandeira. Né? É isso aí. Vamos Muito mais um bom, muito pouquinho? bom. Vamos, tá? Maravilhoso, maravilhoso. Vamos lá. Versículo 3. Três. Vamos lá. No versículo 2, nós temos um recado direto Sim. de Jesus à igreja de Éfeso. No versículo 3, vem um elogio. Tens perseverança. Outra vez, Outra vez. Jesus menciona a perseverança. A paciência prolongada. É, essa terminologia é bonita. É. Paciência prolongada. Bonito. Exatamente. É quando você é esmagado e você não fala nada. E parece que na igreja de Éfeso isso era tão evidente, que Jesus repete. É, É como se confirma, ele né? confirma, como se ele quisesse evidenciar essa característica da igreja de Éfeso. Tens perseverança e por amor do meu nome sofrestes e não desfaleceste. Agora aqui a gente precisaria pensar um pouco em Nero. Por amor do meu nome sofreste. Aqui começa o ataque de Nero contra a igreja. Posteriormente, Domiciano, o primeiro imperador a reivindicar sobre si a condição de Deus, de É. divindade. As perseguições contra a igreja se asseveram. Em Nero já foi um inferno terreno. Em Domiciano a coisa se assevera, porque agora Domiciano quer que a igreja pare de adorar a Cristo e passe a adorar o imperador. Meu Deus. Então, por isso Jesus diz: tens perseverança, está sendo esmagada, mas permanece. E por causa do meu nome, sofrestes. E não desfalecestes. Aliás, pastor Marcelo, deixa eu falar de algo que está tão presente para nós hoje aqui, Sim. no nosso tempo. E aí eu quero até fazer uma aplicação disso, e você tem total liberdade de discordar de mim, tá? Não, não, não. Alguém me falou essa semana o seguinte: a igreja primitiva sofreu tão mais do que nós estamos sofrendo e não parou.
e a igreja moderna está parando por causa de decretos, os pastores da atualidade são covardes e tal. E eu estava dizendo para aquela pessoa do contexto diferente que nós estamos vivenciando, porque a igreja hoje está enfrentando um embate para o seu funcionamento no templo, por circunstâncias específicas e temporárias. Eu sei e reconheço que tem havido abusos, exageros, e que muitas vezes esses abusos e exageros estão no campo da ideologia. São governantes que se opõem de fato à existência da igreja. Verdade. Mas a gente não pode comparar as duas coisas, não, porque lá na igreja de Éfeso, lá na igreja apostólica, eles não estavam sendo proibidos de congregar, eles estavam sendo proibidos de professar a fé. Exatamente. São coisas mais diferentes. Do que proibidos de professar a fé, eles estavam sendo obrigados a adorar o imperador em vez de adorar a Cristo. Então, são coisas distintas, são coisas diferentes que a gente precisa ter em mente. Pode falar, pastor Marcelo. Fazendo alguma observação, hein? A palavra é sua, a palavra é sua. Deixa então, fluir, vamos lá. Deixa fluir. Tá? Então, Jesus está elogiando a igreja de Éfeso porque ele diz, por causa do meu nome sofreste, não desfaleceste, em referência à perseguição que a igreja já estava sofrendo sob o governo de Nero, quando Roma é incendiada, os cristãos são expulsos da capital. Pior que isso, os seus bens são confiscados pelo império. Eles não são apenas expulsos, eles são expulsos de mão vazia. Tudo que eles tinham foi tomado pelo império. Exato, exato. Né? Priscila e Áquila vivem esse momento quando precisam abandonar a capital do império por causa da perseguição. Né? Depois de Nero, Domiciano chega, mais do que expulsando cristãos da capital, Domiciano chega exigindo que todos os cristãos do império o adorem como Deus. Exato. Então, aqueles que não aceitavam iam sendo atropelados pela máquina do Império Romano. Crucificados vivos, queimados vivos, jogados aos leões, desterrados nos desertos, nas florestas, nos manos, nos lamaçais, nos pântanos. Sim. Para serem perseguidos por animais ferozes e famintos. Vamos lá para Hebreus, pastor Marcelo. Hebreus 11? Sim, senhor. Versículo de número 35? Sim. Diz o texto assim: as mulheres receberam pela ressurreição os seus mortos, apesar de crerem na ressurreição, em vez de verem o milagre da ressurreição, viram seus maridos e filhos estraçalhados pelos animais ferozes. Uns foram torturados, não aceitando o seu livramento para alcançar a melhor ressurreição. Que coisa extraordinária! O império dizia para o cara... Nós estamos longe desse pessoal aqui da última parte de Hebreus. Longe, meu Deus. Longe. Nós queremos ser os heróis da fé do versículo 1 até o versículo de número 34. É. Nós não queremos ser os heróis da fé dos versículos 35 a seguir. É verdade. Entendeu? Então, precisamos entender que ser herói da fé não é só fazer milagres. É também suportar a provação. Olha, né? Então vamos lá. Por causa do meu nome sofrestes e não desanimastes, não desfalecestes. É um elogio que Jesus está dando para a igreja de Éfeso. Vamos fazer o seguinte. Agora a gente vai entrar na advertência Uhum. que Jesus faz à igreja de Éfeso.
E depois a gente fecha com o refrão básico de todas as cartas que vem com as promessas aos vencedores e tal. Então vamos fazer o seguinte: vamos parar a live aí. Deixa eu ver o Para. que é que o pessoal. Vamos lá. Pastor Marcelo, antes da gente dar sequência aqui, você quer falar um pouco aí do seu material, dos seus livros? Você quer falar no final? O que é que você prefere? Não, o senhor que sabe, pastor. Se o senhor quiser, a gente para, Vamos a gente fazer o seguinte, continua. você tem quantos livros escritos? Eu tenho 15, né? Sim, senhor. Fala de uns três aí. Aí depois no Fala. final a gente fala de mais uns. Então, deixa eu falar desses três que eu selecionei aqui. Ah, isso. Tá? Vamos dar pausa para os comerciais. Isso, rapidinho. Depois nós voltamos aí com a segunda parte do pastor Josué Brandão falando aí da igreja de Éfeso. Olha aqui, esse aqui, pastor Brandão, muito interessante. Reflexões sobre a vida de Paulo, não é? Onde nós falamos sobre o testamento de Paulo, as últimas palavras de Paulo, as credenciais do Evangelho, muito interessante. O anticristo, né? Quem será o anomos, né? Que Paulo usa lá em Tessalonicenses, né? O sem lei. A pregação de Paulo no Areópago, que Paulo cita ali, Epimênides, não é? Aquele altar que foi levantado ao Deus desconhecido. Tem uma história por trás, eu conto a história desse altar que foi levantado no Areópago, muito interessante. A igreja modelo dos Tessalonicenses, a igreja que tinha as três virtudes teologais, a fé, a esperança e o amor, né? O outro que eu quero destacar, esse aqui, pastor Brandão, que eu te dei aqui no congresso Fogo Pentecostal, que o senhor pregou aqui em São Paulo, os mistérios da língua hebraica, né? Onde eu uso a capacidade que Deus me deu, por exemplo, na palavra túnica colorida, que é ketonet passim, e a palavra aqui, especialmente a palavra passim, é a palavra colorida, estão reveladas, pastor Brandão, as quatro pessoas pelas quais José do Egito passaria antes de chegar até o trono de Faraó. É só o hebraico revela isso. A letra P, a letra Samer, Yud e Mem. P forma Potifar, a letra Samer forma Soharim, que são comerciantes, a letra Yud forma Ismaelitas e a letra Mem forma Midianites. Então, na palavra túnica colorida, estão reveladas as quatro pessoas pelas quais José teria que passar. Muito interessante esse livro. Outro detalhe desse livro, deixa eu me lembrar aqui. O que a palavra guerra, guerreiro e pão tem a ver na vida de Davi? Né? A Bíblia diz que Davi era de Belém e ele ia para a guerra e se tornou um guerreiro. A etimologia, pastor, é a mesma, né? Lehem é pão, lahan é guerra e lohen é guerreiro. Então você só pode se tornar um guerreiro e ir para a guerra se você comer o pão na casa do pão. Né? Só o hebraico revela isso. Levem, Larram e Lohem. E por último, esse aqui, ó, né? 31 nomes desconhecidos de Deus em hebraico. Né? Muito interessante. Eu cataloguei aqui 31 nomes. Foge um pouco do caminho normal, né? Eu sei que as pessoas, nós temos muito estudiosos aqui, nós temos acho que mais de 1.000 pessoas nessa live. Adonai Nissi, o Senhor, que é a nossa vitória, não é? Adonai Tsevaot, o Senhor dos Exércitos. Eu cataloguei um pouco diferente, por exemplo, o nome de Deus que aparece em Isaías 45, 15, o El Mistater, o Deus de mistérios. O nome de Deus que aparece em Provérbios 18, 10, Migdal Oz, Torre Forte. O nome de Deus que aparece em Jeremias 14, o Miquev Israel, o Deus da esperança. O nome de Deus que aparece em Êxodo, o Elkanah, o Deus zeloso. O nome de Deus que aparece nos Salmos, o Horev Bar Avot, o Cavaleiro das Nuvens. Então, eu cataloguei, pastor Brandão, 31 nomes desses que saem do caminho comum, né? Adonai Jireh, Adonai Tsevaot, Adonai Rafá.
e é muito interessante. Então, esse aqui, ó, 31 nomes desconhecidos de Deus em hebraico. Você estudar um nome por dia, tem o hebraico, a transliteração, a tradução, onde está escrito na Bíblia e uma palavra sobre o nome. Esse aqui, os mistérios da língua hebraica, para você se aprofundar no hebraico bíblico, em forma de dicionário. Qualquer pessoa, pastor, eu não sei hebraico, não tem problema. Todo livro é didático, prático, não é? Muito interessante. E o livro sobre Paulo, para pastores, ministros, não é? Líderes, sobre a vida de Paulo. Então, eu penso que pode abençoar. Diga o título do livro de Paulo aí, pastor Marcelo. Tem alguém que já perguntou duas vezes aí. É Reflexões sobre a Vida de Paulo, que tem um prefácio de Luiz Saião. Reflexões sobre a Vida de Paulo, prefácio do meu professor, né, um dos maiores hebraístas do país, o pastor Luiz Alberto Teixeira Saião, tá? Saião é Saião, né, irmão? É, Saião é uma autoridade, né? Os Mistérios da Língua Hebraica, muito lindo. E esse aqui, 31 nomes desconhecidos de Deus em hebraico. É só entrar em contato por DM, tá, pessoal? Por direct. O kit, pastor Brandão, pelo site ia sair 150, você vai pagar 130 apenas e frete grátis para todo o Brasil. É um presente meu, tá? Os três livros de 150 por 130, frete grátis para todo o Brasil. É só chamar no direct, pessoal. Chama aí no direct do Instagram e vocês vão adquirir direto comigo por transferência, por Pix, depósito bancário da melhor forma. Muito obrigado, pastor Brandão, aí, pela essa oportunidade. Maravilha. Vamos lá. Adquiram, tá? Na verdade, alguém perguntou, pastor, o que é que eu faço para ter uma biblioteca como a sua? Tá, começa, irmão. Eu comecei a adquirir livros 25, 28 anos atrás. Uma hora dessa eu vou pegar. Não vou pegar agora porque eu não sei onde é que ele vai estar aqui. Mas o meu primeiro livro, um livro na época publicado pela CPAD, que o título era Jesus Está? Olha! Um testemunho de um menino de rua e tal, que o meu pai trouxe para mim. Depois, o segundo livro, deve estar junto, O Menino que Viu o Céu. Olha, que coisa linda! Ainda tem esse... Está bem, bem sofridinho, mas está aqui. Então, quero ter uma biblioteca grande. Começa! Começa! Vai adquirindo! Essa semana alguém chegou para mim, chegou não, numa live dessa foi assim, pastor, sorteia esses livros para nós. Mas, rapaz, né? Começa, chega lá. Rui Barbosa disse assim, pastor Brandão, aquele que acha caro o preço do conhecimento é porque desconhece o preço da ignorância. Exatamente. Então... Eu sei que nós estamos no mundo virtual, no mundo dos e-books e tal, mas eu ainda gosto de sentir o livro, o trem na mão. Eu gosto, tá? Vamos lá. Esse aqui é o livro do Discipulado que eu estou ministrando online toda sexta-feira, inclusive, tá? Muito bom. Mas não vou divulgar não, porque aqui você divulga, eu pego o de Marcela aí, tá bom? Tá, obrigado. Vamos lá. Vamos encerrar essa ou dá para continuar? Eu não sei se as lives agora têm um limite de tempo. Será que dá para terminar? Ou vamos começar outra para o senhor terminar aí a live? Não, eu acho que dá para terminar. Não travou, não caiu, já tem uma hora. Então a, não ser que você, prefira a gente parar aqui na advertência e marcar a continuação para outro momento. Para mim também funciona. Não, o senhor que sabe. Eu também não quero atrapalhar a sua agenda, né? De repente, não, então vamos concluir, pelo menos fecha Éfeso, né? Fecha, sim. Digo, conclui o raciocínio, né? Sim, sim. Então fica à vontade, sim. Pastor Brandão. Então vamos lá. Bom, nós já estudamos sobre Éfeso, o aspecto histórico de Éfeso, que você fez aí na abertura. Pastor Juarez de Oliveira está aí. Também é um exímio escritor. Olha aí. Tá? Então, já falamos, já foi feito o plano de fundo histórico de Éfeso. A live vai ficar gravada, pastor Marcelo? Alguém está perguntando aí. Vamos sim, vamos colocar ela no IGTV aqui, se Deus quiser. Pronto.
Depois, nós falamos sobre o destinatário da carta, o pastor da igreja de Éfeso, quem era, quais foram, né? Depois falamos sobre a identificação do senhorio de Cristo para a igreja de Éfeso. Falamos sobre o recado direto de Jesus para a igreja de Éfeso, quando ele declara: conheço as tuas obras e o teu labor. Né? O elogio que Jesus emite para a igreja de Éfeso: tens perseverança e por causa do meu nome sofrestes. Né? Depois vem agora a advertência. Paramos aqui. Tenho, porém, versículo 4, contra ti, que deixaste o teu primeiro amor. Aqui Jesus dá uma chamada em Éfeso, né? Nessa época, dizem os estudiosos, houve um período aí a partir dos 50 anos depois do dia de Pentecostes, que a igreja apostólica começou a desapegar-se dos seus primeiros passos. Com a morte dos primeiros apóstolos, né, eles vão perdendo a referência apostólica e vão se afastando daquela, eu vou chamar daquele radicalismo, não no sentido xiita da palavra, mas o radicalismo no sentido de não abrir mão dos valores doutrinários que haviam conduzido a igreja até aquele tempo. O termo deixaste, afecas, ou Sim. apecas, como é que pronuncia? Eu penso que a pecas. Afecas. O Isso. termo indica abandonar, Isso. partir, ir embora. Exato. Interessante que é um termo que se aplica para a expressão repúdio. Repudiaste, abandonaste. Se a gente for colocar uma expressão assim bem chocante, você se divorciou do seu primeiro amor. Né? Eu tenho até uma mensagem sobre esse tema, a igreja divorciada. Né? Então, a crítica, a repreensão de Jesus aqui é: vocês deixaram, abandonaram, se divorciaram, repudiaram o primeiro amor. Que primeiro amor? Perseveravam na doutrina dos apóstolos, na comunhão, no partir do pão. A igreja chegou um momento que ela começou a não mais perseverar nos fundamentos doutrinários que lhe a trouxeram até aquele momento. Então, Jesus chama atenção, Jesus provoca. Apesar de vocês terem desacelerado do vosso aferramento ao primeiro amor, aí Jesus diz: lembra-te, pois, de onde caíste e arrepende-te. Volta às primeiras obras. Faz uma análise. Volta atrás dos teus dias, retoma as tuas primeiras práticas. Se você não fizer isso, brevemente virei a ti e removerei do seu lugar o teu candeeiro, se não se arrependeres. O candeeiro aqui nos leva de volta para o versículo de número 1. Eu estou no meio dos sete castiçais, candeeiros, que nos leva para o capítulo 1, versículo 20, dizendo que os sete candeeiros são a igreja, e que nos leva lá para 1 Samuel, capítulo 3, quando a Bíblia diz que nos dias de Eli, quando Samuel estava no templo, o candeeiro de Deus ainda não havia se apagado, o castiçal de Deus. Porque alguém perguntou aí no início da live: quem é o candeeiro que seria removido? A própria igreja. É O igreja. aspecto espiritual dela, o aspecto orgânico dela, o aspecto resplandecente, o aspecto luzeiro
dela seria retirado. Ela permaneceria enquanto organização, mas não enquanto comunidade, mas não enquanto organismo. Ela poderia permanecer funcionando enquanto comunidade, mas não enquanto igreja. Ela poderia ser spot, ser lâmpada, mas não ter luz. É. Vaso sem azeite, rio sem água. Jardim sem flor. Jardim sem flor. Mar sem peixe. Exatamente. Então, Jesus está revelando para nós aqui que a igreja tem dois aspectos. Ela tem o aspecto físico e o aspecto espiritual. Eu vou remover de você o candeeiro, se você não se arrepender. Eu vou tirar o meu resplendor, o brilho, aquilo que te torna igreja. E interessante que a condição para que isso não acontecesse era: volta, arrepende-te e reaprende as primeiras obras. Fogo sem gás, como o Rômulo colocou aí. Então, volta e aprende as primeiras obras, pratica de novo. Aí vem uma outra pergunta. Não seria isso que Deus está esperando da igreja no Brasil? Nós somos a quinta geração da igreja no país, sobretudo quando se refere à igreja pentecostal, à igreja como participante das evidências da operação do Espírito Santo. Espetacular, pastor Brandão. Olha... Mas nós recebemos, pastor Marcelo, da geração anterior, uma igreja fervorosa, não rica, não influente politicamente, não cheia de patrimônio, mas fervorosa espiritualmente. Que mensagem, hein? Uma igreja que tinha um crescimento estrondoso, que hoje os palestrantes chamam de crescimento exponencial. Né? Recebemos nós, a minha e a tua geração, nós somos mais ou menos a mesma geração de pastores. Sim. Recebemos da geração anterior uma igreja, sim, conservadora, às vezes até extremista, muitas vezes com um radicalismo que nós julgamos desnecessário, mas uma igreja efetiva. Uma igreja que não tinha os melhores estúdios, os melhores equipamentos de som, a melhor iluminação, painéis de LED, mas ela tinha poder, graça, autoridade. Uma igreja que ia para as ruas e evangelizava. Eu disse um dia desse: a geração anterior à nossa, se tivesse enfrentado a pandemia que nós estamos enfrentando, já estaria completamente curvada em oração. É. É verdade. Templos com as portas fechadas, não pela proibição de congregar, mas com as portas fechadas para estarem de joelhos. Ó Deus! Nós temos tudo o que acabei de falar agora de recursos, de oportunidades, influência política como nunca. Nós temos influência política como nunca na história da igreja do Brasil. Mas onde está o candeeiro? Se o senhor me permite, sem parar essa graça que está fluindo, né? O senhor falou de algo muito importante. Eu me lembro daquela experiência de Tomás de Aquino, doutor da igreja, quando foi visitar o Papa Inocêncio. E Papa Inocêncio, recebendo a visita do ilustre teólogo da igreja, Tomás de Aquino, disse para Tomás de Aquino, veja quanta riqueza nós temos, quanto ouro, quanta prata. A igreja nunca mais dirá que ela é pobre. Tomás de Aquino disse, é vossa santidade, mas nós temos um problema também. Nunca mais nós poderemos dizer como Pedro e João, em nome de Jesus Cristo, levanta e anda. Uau! Pois é.
Eu disse esses dias, pastor Marcelo, sem saudosismo barato, sem saudosismo sem graça, não é essa a ideia. Mas a geração do meu avô, que era pastor presbiteriano, tá? Até do meu pai, né? A geração que está indo embora aí, pastor Sebastião, pastor Pimentel, ei, pastor Silvestre, ei, pastor Ezequiel. José Wellington, pastor Ezequiel. José Wellington deve ser um dos últimos desta geração que ainda temos entre nós, pastor Zeneco, ei, ícone de Alagoas, Enéas Tognini, um príncipe batista, Nilson Fanini, príncipe batista, abalou o mundo, Billy Graham. Esses homens, irmão, esses homens deixaram para nós um legado extraordinário. É uma corrida de bastões. Sim. Quem recebe o bastão não pode diminuir a velocidade, tem que partir na mesma velocidade. E nós desaceleramos, por quê? Porque como meninos nós nos entretemos com os parques de diversões. Ai, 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 ai. Nossa igreja, nossa fé se tornou um parque de diversão, guardadas algumas exceções. Poucas exceções, mas estamos falando aqui de regra geral, né? Não estamos especificando ninguém, nem apontando ninguém. Pelo contrário, chamando a nós dessa geração a responsabilidade de não perdermos o candeeiro. É, isso me faz chorar. É. E a única forma de não perdermos o candeeiro é lembrar voltar de onde caímos, voltar às primeiras obras, praticar o primeiro amor como expressão de arrependimento. Eu quero fazer uma observação dentro disso, pastor Brandão, que essa palavra que aparece aí, primeiro amor, é protos. E não é em relação a números sequenciais, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Protos ali é o principal. Olha o que Jesus está dizendo. Vocês identificaram a heresia, porque eles não toleram os nicolaítas, eles não toleram os falsos apóstolos, mas eles esqueceram de perceber que eles estavam esfriando no amor. Uau! Então, como o senhor disse, era uma igreja que tinha fidelidade doutrinária, era uma igreja perseverante, mas era uma igreja que não percebeu a falta de amor em si própria. Ou seja, cuidaram de uma asa e esqueceram da outra. Exatamente. Exatamente. É isso aí. No meio dessa censura que Jesus faz, aí ele vai e diz: tens, porém, algo que eu tenho, que eu elogio. Tens, porém, algo que eu tenho visto. Rejeitas as doutrinas dos nicolaítas, as quais também eu aborreço. Não se sabe exatamente se os nicolaítas eram seguidores de um possível Nicolau que esteve nos primeiros anos da igreja. Diácono da igreja, né? Diácono da igreja. Ou se se trata, se Nicolau aqui é citado apenas como referência de desvio. Exatamente. Né? O fato é que ele volta a ser citado lá na frente, me parece que no capítulo 2, versículo 15, para a igreja de Pérgamo. Pérgamo, exatamente. É. Né? Os nicolaítas, ou essa conceituação doutrinária que acaba se manifestando herética, estava presente e ao que nós entendemos, ela se estendeu por um tempo, influenciando o comportamento doutrinário da igreja, trazendo desvios doutrinários sérios para a igreja. Porque se a gente concordar que Éfeso representa a igreja do primeiro século, os primeiros 150 anos. Esmirna representa a igreja dos anos 150 a 313. Sim. E Pérgamo representa a igreja dos anos 313 a 316, a 600 aproximadamente.
E os nicolaítas são citados na igreja de Pérgamo. Então, esse sistema doutrinário, herético, continuou permeando no ambiente da igreja aí por pelo menos 600 anos. É verdade. Heresia não é coisa moderna, né, pastor Brandão? Heresia não. É coisa bem antiga, né? Sempre e difícil teve, de matar, né? Difícil. E difícil de matar. Então, os nicolaítas, há quem diga que era o gnosticismo, né? Pode ser. Invadindo o ambiente da igreja, era uma espécie de cristianismo liberal que misturava os elementos das religiões gregas, né, com os elementos do judaísmo, estimulavam a imoralidade, né, estimulavam um cristianismo menos rigoroso, vamos dizer assim, o cristianismo que se baseava mais na experiência pessoal isolada do que nos fundamentos da fé experimentada, aqueles que se guiavam por novidades, revelações, sonhos, que privilegiam o direito que eu tenho em detrimento daquilo que a Bíblia me estabelece como regra de vida. Exato. Né? O fato é que aquilo estava adoecendo a igreja, e a igreja de Éfeso diz: Jesus, você aborrece esse sistema e eu também aborreço. Então, tu tem, apesar de você ter esfriado do teu primeiro amor, você não perdeu o zelo pelos fundamentos da fé que te trouxeram até aqui. Né? Então, muito interessante essa observação. E a carta conclui com aquele refrão que nós citamos no início: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. E vem aí a promessa: ao que vencer, dar-lhe-ei de comer da árvore da vida que está no paraíso de Deus. E é interessante que o dar-lhe-ei, o verbo aqui, está no futuro. Aponta para uma experiência que virá, indica aquilo que espiritualmente foi perdido no Éden, mas que Cristo, pela sua morte na cruz, reconquistou para nós, e nós receberemos e desfrutaremos como obtenção da vida eterna, nutrição espiritual, privilégio que o Senhor reserva para aqueles que atravessam tudo isso que a igreja de Éfeso atravessou. Provações, trabalhos, manter-se perseverante, não negou a fé, rejeitou as heresias. Então, o Senhor diz assim: para vocês eu tenho reservado o privilégio da árvore da vida. Privilégio que Adão abdicou, mas que em Cristo foi reconquistado para os salvos. Ai, espetacular, né? Basicamente, sim. Aquilo que o homem perdeu no Éden é recuperado na Nova Jerusalém. Exatamente. Pastor Brandão, eu peço humildemente ao senhor, se o senhor concordar, que nós façamos a sequência das igrejas. Eu sei que o senhor é muito ocupado. Muitas pessoas pediram isso aqui. Eu sei que o Brasil todo, quando digo Brasil todo, não é uma hipérbole, é um fato, uma constatação. Quer fazer live com o senhor, eu sei que o senhor é muito seletivo, mas se o senhor puder, porque como nós estamos vendo esse tempo de pandemias, igrejas fechadas, e tantas pessoas foram abençoadas aqui, a gente não tem nem conta de quantas pessoas nós alcançamos, se o senhor dispor de tempo, que nós passamos todas as igrejas, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, e finalizemos com Laodiceia. Eu acho que vai ser muito enriquecedor, se o senhor concordar, se o senhor dispor de tempo. Está feito aí o convite publicamente, acho que as pessoas vão endossar. Muita gente dizendo: continua, aceita o desafio, pastor Brandão. Eu te coloquei agora numa sinuca de bico.
Sem usar o pauzinho da sinuca, né? Vamos lá, vamos fazer o seguinte. Nós precisaríamos aí de pelo menos 7 semanas, né? Porque não dá para fazer em períodos menores. Sim. Por causa das muitas atividades, Sim. teríamos que organizar bem isso aí. Mas eu não sei, eu não vou conseguir te dizer agora. Dá para a gente continuar. Isso eu posso mencionar. Eu só não consigo te afirmar se a gente conseguiria seguir no próximo sábado, porque eu não Não. sei aqui o que que eu tenho Sim. nos próximos sábados aí, tá? Tá bom. Mas a gente apertou sem abraçar. Mas a gente planeja durante a semana, organiza e marcamos. A próxima é quem? Esmirna. Sou Isso, a apaixonado pela igreja. igreja de Esmirna. Ela é encantadora. A igreja perseguida, É. sofredora. Bem desafiadora. A igreja que quanto mais Mas. esmagava, mais exalava perfume, né? Porque Esmirna vem de mirra, né? Mirra. Exatamente. Vamos lá, vamos pensar no dia, quando pode ser, podemos fazer, e a gente fala e você e anuncia. Tá bom, Os irmãos pastor. ficam aguardando aí, tá bem? Então, minha Estamos aqui para gratidão. servir. Opa, minha gratidão ao senhor. Pessoal, quem quiser os meus livros, como o pastor Brandão, que é uma referência no Brasil, endossou, é só entrar em contato comigo por direct, tá? Vou colocar aqui o meu Instagram, o pessoal já sabe. Deixa eu só colocar Pode. um comentário aqui, Brandão, rapidinho. É só chamar no direct. A live vai ficar salva, né? Vai sim. Deixa eu ver se eu consigo fixar aqui, Brandão. É só dar um toquezinho em cima que ele aparece o fixar. Pronto, olha lá. Chamem aí no direct, tá, pessoal? O kit anunciado de 150 por 130. Pastor Brandão, as suas considerações finais. Obrigado. Desculpa aí atrapalhar o seu almoço, tirar o senhor da princesa aí, viu? Eu tô com fome. Bom almoço para o senhor, viu? Obrigado, meu amigo. Almoça bem também. Deus abençoe. Saúde. Se cuidem, gente. Se cuidem, pelo amor de Jesus Cristo. Tá? Tomem todos os cuidados necessários para que saiamos desta nuvem com gratidão a Deus pela proteção, pela vida, tá? Clamando por aqueles que estão sofrendo a enfermidade, sofrendo perdas. Precisamos clamar e orar. Deus abençoe. Todos os dias, 23h30, eu estou em live de oração. Já ontem foi a live de número 338. Meu Deus. Tá? Orem com a gente e que Deus nos abençoe e nos ajude. Pastor Marcelo, um abraço, bom fim de semana. Fica com Deus. Obrigado, pastor Brandão. Pessoal, orem pelo pastor Brandão, ícone do Evangelho. Muita saúde, viu, pastor? Deus abençoe. Obrigado, obrigado. Estamos aqui à sua disposição, tá? Amém. Um abração. Obrigado. Amém. Tchau, tchau. Tá aí, pessoal. Quem quiser os nossos livros, né? Vou falar rapidamente deles, ó. 31 nomes desconhecidos de Deus no hebraico, para você estudar um nome de Deus por dia. Tem o hebraico, a transliteração, a tradução, onde está escrito os nomes, tá? Os mistérios da língua hebraica, que tem o prefácio do Dr. Carlos Augusto Vailate, né? Olha aqui, ó, um dos maiores hebraístas do país. Muito interessante, porque a Bíblia menciona por nome somente as três filhas de Jó, Yemima, Ketziah e Keren Hapuki. Por quê, pessoal? Porque nos nomes das três filhas de Jó estão revelados o seu passado de dor e o seu futuro glorioso, né? Porque no ritual do leproso, da palavra hebraica tsarat, a lepra, era usado duas árvores, não é? O cedro e a grama, e também um pássaro era morto e o outro era colocado em liberdade. Muito interessante, não é? Qual é a relação da palavra glória com a palavra fígado? Tudo isso nesse livro aqui, pessoal, espetacular, ok? Esse aqui também, ó, Reflexões sobre a Vida de Paulo, que tem o prefácio do Luiz Saião.
o anticristo, a pregação de Paulo no Areópago, como conhecer o homem de Deus, as três imagens do ministério, o testamento de Paulo, a igreja dos Tessalonicenses, as credenciais do evangelho, porque Paulo diz em 2 Timóteo 4:6, o tempo da minha partida é chegado. Paulo não usa a palavra morte. Paulo usa a palavra partida, que no grego é análisis. Essa palavra tem dois significados, pessoal. É desarmar o acampamento terrestre e se estabelecer no acampamento celestial. A segunda ideia da palavra análise é a seguinte: é singrar, não sangrar, singrar o mar e chegar do outro lado da praia. Então, para Paulo, pessoal, a morte é uma partida. É desarmar as cordas terrenas para se estabelecer no andar celestial. É singrar o mar da vida e chegar do outro lado, onde o mestre nos espera. Então, chama no direct, tá bom? Pelo meu Instagram, Marcelo Hebraísta Instagram, não é? Siga, pessoal, o nosso perfil e você adquire, ó, de 150 por apenas R$ 130, frete grátis para todo o Brasil. Você pode fazer o Pix, né? Você pode fazer uma transferência bancária e nós vamos, né? Tenho sim, Bruno. Eu tenho um curso inédito de hebraico bíblico, tá, pessoal? Quem também quiser estudar hebraico bíblico comigo, aqui no link na minha bio tem também o link para um curso inédito de hebraico bíblico online. Eu estudei em Jerusalém, fiz uma especialização lá, trouxe esse curso para o Brasil e você pode estudar hebraico bíblico comigo, tá, pessoal? Tá lá na plataforma Hotmart. Você pode pagar em 6 vezes no cartão de crédito. Você pode pagar em até, ó, 6 vezes no cartão de crédito, tá bom? E você pode estudar hebraico bíblico aí comigo, tá? É um curso inédito que você vai aprender o formato das letras, o significado das letras, o número das letras, as múltiplas associações das letras com a cultura judaica, com o hebraico bíblico. É uma riqueza tremenda, pessoal, né? Você que ama aí o hebraico bíblico e quer se especializar, nós temos um curso inédito de hebraico bíblico online. Como eu faço, pastor? Chama no direct. Ou chama no meu direct, ou chama aqui no link da minha bio, lá em cima, onde está Reverendo Marcelo Oliveira, teólogo, hebraísta, membro da Academia Evangélica de Letras do Brasil, tem o um link que coloca você direto, tá, para o curso. Um abraço ao apóstolo Djalma Toledo, um homem de Deus, um homem respeitadíssimo. Uma honra ter aqui o senhor apóstolo Djalma Toledo, um pregador de mão cheia, pastor de uma linda comunidade aqui na Zona Sul de São Paulo. Meu respeito, pastor Djalma Toledo, viu? Meu respeito ao senhor, à sua esposa, à sua família. Que Deus abençoe. Vamos marcar a live, pastor Djalma Toledo, grande pregador, um homem de Deus, respeitado no Brasil inteiro. É uma honra ter aqui as suas palavras, ele dizendo que me respeita muito. Que bom. Tem pessoas que nos admiram, mas não nos respeitam. Todos aqueles que nos respeitam, nos admiram. E domingo, pessoal, domingo, uma live imperdível com meu amigo pastor. Ele é o sobrinho, um dos grandes pregadores de São Paulo. Um moço preparadíssimo, um homem de Deus, falando sobre tatuagem, uma história contada na pele. Pessoal, domingo às 8 horas da noite. Fechado? Ele vai confirmar com a assessoria dele aqui e vai me dar a resposta, tá bom, pessoal? Domingo, estou pensando aqui fazer uma live com meu amigo pastor Eliel sobre tatuagem, uma história contada na pele. Pessoal, recebam o meu abraço. Deus abençoe vocês, tá bom? Chama no direct, pessoal. Os livros de 150 por 130. O pastor aqui está confirmando. Domingo, 8 horas da noite, uma live sobre tatuagem, uma história contada na pele. De onde surgiu o termo tatuagem? A Bíblia defende a tatuagem? Um cristão pode se tatuar?
Por que as pessoas se tatuam? Olha, pessoal, vai ser muito interessante, tá bom? O meu abraço a todos. Curso de hebraico, pessoal, link na bio, tá bom? Os livros, me chama aqui no direct, os livros de 150 por apenas R$ 130 e frete grátis, hein, para todo o Brasil. Você pode pagar por Pix, por transferência bancária, depósito em conta. E nós vamos mandar os livros aí. Graças a Deus, meus livros têm chegado no Brasil inteiro, na Suíça, nos Estados Unidos, na Espanha, em Portugal, tá bom? Chame aqui, a nossa assessoria e nós vamos estar mandando os livros para vocês, tá bom? Olha aqui, ó, o último para mostrar para vocês, a última vez, ó, Os Mistérios da Língua Hebraica, para você se aprofundar aí no hebraico bíblico. Reflexões sobre a vida de Paulo. Prefácio de Luiz Saião, hein, pessoal? Prefácio de Luiz Saião, tá? Um dos maiores hebraístas do país, tá bom? Um dos maiores hebraístas do país, tá? E 31 nomes desconhecidos de Deus no hebraico. Pessoal, orem por mim, para que Deus continue nos dando força para a gente continuar a ensinar a palavra de Deus. Deus abençoe a todos. Shabbat Shalom. Vou despedir com a bênção araônica em hebraico. Yevarer Echa Adonai Veishmereha, Ya'er Adonai Panav Eleha Vihunecha, Issa Adonai Panav Eleha Veyassem Lecha Shalom. O Eterno te abençoe e te guarde. O Eterno resplandeça o rosto dele sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Eterno te abençoe e te guarde e coloque em vocês a paz de Yeshua HaMashiach. Amém. Recebam, queridos, a bênção araônica em hebraico. Deus abençoe a todos. Muito obrigado e até domingo, se Deus assim. Um abraço a Decleuson. Obrigado ao meu amigo Anderson. Obrigado. Obrigado, irmã Raquel. Obrigado a todos que aqui participam dos nossos trabalhos, dos nossos estudos, o meu carinho, o meu respeito, a minha consideração a todos vocês. Shalom, shalom, recebam aí a bênção araônica em hebraico e até mais, pessoal. Amém.